Muito boa noite a todos os que estão aí desse lado a seguir a nossa emissão. Hoje tem sido um daqueles dias em que o tempo não se decide, oscilando entre chuva e céu nublado. Como tal, é provável que durante a partida caiam alguns aguaceiros, mas isso não irá demover estes adeptos, pois ambas as claques são conhecidas pelo apoio constante, incessante, que dão às respectivas equipas. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Bom posicionamento dos defesas, indecisão no momento do passe por parte dos atacantes. Só podia acabar assim. Sai, cruzamento para a área. E vai-se embora o perigo. Tenta colocar nas costas. E sai um passo longo lá para a frente. Levanta a bola. Estava lá para rechaçar o perigo. Vai rematar. Excelente defesa. Rodrigo Bataglia pôs um travão naquele ataque. Muita raça neste lance. Léo. Ele olha a oportunidade. Excelente diagonal. Quase acontecia o golo. É, mas foi uma grande oportunidade perdida. Foi uma arrancada perfeita, mas faltou a finalização. Estouraram, foi mais forte que o adversário. Boa jogada encostada ao flanco esquerdo. Consegue colocar em Léo. Podem lançar o contra-ataque. Estava lá para cortar o perigo. Vai meter cruzado. Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. Uma corrida forte pelo flanco esquerdo. Vai atirar para a baliza. Sem perigo. É um lance de gênio. O Santos, espetacular no drible. Só faltou bater o guarda-redes. Dost com uma investida poderosa pela esquerda. Dost toca na bola de cabeça. Foi uma boa defesa. E o árbitro apita para o fim da primeira parte. Os jogadores saem para um merecido descanso. O Sporting leva o nulo para o intervalo. Jogo muito morno. As equipas estão muito encaixadas. Alguma coisa vai ter que mudar no segundo tempo. E acabam a primeira parte com muita dinâmica ofensiva. A equipa parece ter encontrado a melhor forma de criar perigo e chegar à baliza do adversário. Agora cabe ao treinador gerir o desgaste durante a segunda parte. Nenhuma formação consentiu um golo. Está 0-0. Vai de cabeça. E manda a bola para longe do perigo. Muita posse de bola, mas um verdadeiro deserto de ideias no que toca ao que fazer com ela. O Sporting tem conseguido manter as redes da sua baliza invioláveis nos últimos 5 jogos. Perto da hora de jogo e o placar continua teimoso no 0-0. André Pinto. Aqui uma hipótese para o contra-ataque. Olha o remate. O guarda-redes esteve em grande. Nuno Santos,
teve um adversário em grande neste lance. É uma excelente defesa. Bruno Moreira. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? É o contragolpe. Dost avança com tudo pela esquerda. Dost! Procuram. Cabeceia nas alturas. Procura alguém mais adiante. O jogo estende-se mais para diante. Bola no espaço. É perigoso. Ataque sem ideias. A bola circulou entre os jogadores, mas ninguém sabia muito bem o que fazer com ela. Falta só passar para... E remata! Ui, ui! Podia ter sido um grande golo. É, mas pareceu-me um pouco deslumbrado com o lance. Viu-se sozinho em frente à baliza e facilitou na altura do remate. Está um jogador pronto para entrar na partida. O Rio Ave vai fazer uma substituição dupla. Vamos ver. Isto pode ser o treinador a querer mudar o sistema de jogo. E já recuperaram a posse de bola. Dost! A defesa foi apanhada em contrapé. Oportunidade para marcar. Pode sair o tiro. Não encontrou a baliza. Não se deixou intimidar pela presença física do adversário. E aí está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. As pontas-lança de ambas as equipas tiveram em dia não neste jogo. Nenhum deles encontrou maneira de ultrapassar a defesa. O que achaste desta partida, Luís? Nenhuma das equipas conseguiu ser superior. Desta forma, só podia dar empate. Os adeptos já se encaminham para fora do estádio e é a altura para agradecer ao Luís que esteve hoje aqui comigo. O prazer é mútuo, Pedro. E aproveito também para dar um abraço a todos aqueles que estiveram a ouvir.